mais pra você. Pode abrir, antes, mas dá azar. Obrigada. Ancestor está analisando seu DNA. Edward. Oi, Manuel? É você. Eu tenho um irmão gêmeo. E ele foi sequestrado quando era um bebê. Obrigado por vir comigo. Irmão Ed. Isso é loucura. É um prazer te conhecer. Igualmente, meu irmão. Bem-vindo de volta. Você vê uma visão do passado. Ali! Essa é a mamãe. Ela é tão bonita. Você quer conhecê-la? Tenho sonhado com esse momento desde quando te levaram. Meu filho. Eu conheci a minha mãe essa manhã. Sério? Foi estranho. Eu fiquei muito assustado com ela. Acho que vamos ter que partir por alguns dias. Não! Não!